boa, então. Senhores Presidentes da República, Comandante Supremo das Forças Armadas, Sr. Presidente, é um privilégio tê-lo connosco mais uma vez nesta sua visita à Região Autónoma dos Açores, que o Sr. Presidente dá-nos o privilégio e a honra de partilhar connosco alguns momentos e vamos procurar aproveitá-los da melhor maneira, Sr. Presidente, para podermos traduzir a Vossa Excelência o carinho e, sobretudo, o orgulho que sentimos no cumprimento da missão que está atribuída à Força Aérea Portuguesa. Não vais dormir no nosso momento de fama, pô, não. Até ali, beijo. Viviana. A madeira do pato. Está aqui em cima. Lá para cima, que as bandeiras, Cida. Vamos mais para cima para tirar uma coisa para os presidentes. Tirem só os microfones, só um bocadinho. A grande mensagem é que eles são o futuro dos Açores e são o futuro de Portugal. Estão aqui e neste lugar que é muito simbólico, que é um lugar que tem sido essencial ao longo de décadas para a nossa Força Aérea e para o nosso país. E também para o cumprimento de compromissos internacionais. Eles estão a transferir segurança daquela área para nós. Certo. Nós não temos a capacidade e, portanto, para assegurar. Fica uma área insegura. Portanto, fica uma área insegura. Eles tinham um de segurança privada que já descontinuaram e... Fazemos aqui a parte do controle de vizinhança de aeronaves, de escoagens, para manter o tráfego.
ordenado, seguro e expedito para a nossa missão primária. 24 horas por dia? 24 horas por dia, não é?